Já estamos em Carrancas. Chegamos ontem moídos. Cara, foi brabo ontem. O GPS estava doido, então saindo lá de Luminárias pra cá. Ele ficava loucaço, mandando a gente pra um lado, pro outro. A gente voltou pra cidade de Luminárias 2 vezes. O caminho era seguindo lá da Serra Grande mesmo, onde a gente estava seguindo na estradinha de lá, vindo pra cá, pra Carrancas. A gente dormiu aqui no Cachoeira da Fumaça, estacionamento. Vamos desarmar as coisas aqui, dar uma olhada na cachoeira e procurar um lugar com energia aí, que de tarde eu trabalho. Vamos dar uma explorada no lugar. Já tomamos nosso café da manhã, recolhemos nosso acampamento e agora a gente vai dar uma olhadinha aqui na Cachoeira da Fumaça. Descemos dali, caminho muito curtinho. E aqui, nesse trajetozinho aqui, a gente chega na queda da Cachoeira da Fumaça. Tem a placa ali dizendo que a água é imprópria para banho, né? Também teve um índice muito alto de afogamentos. Vamos lá dar uma olhada nessa queda d'água aí, daqui de Carrancas. E é linda também, hein? É uma bela queda d'água. Olha o volume. E mais uma cachoeira que está sendo exclusiva da gente. Vazio. Muito bonito. Aquela queda ali, um poço aqui. Muito bonito. Nosso segundo destino aqui em Carrancas. Complexo da Toca, onde tem um Poço do Coração e a Cachoeira do Sossego, né? É isso, né, Jande? E o que mais? Primeiro é a Toca, depois o Sossego e o Coração. E o Coração. Show. O tempo tá meio nublado. Fala. Até o Coração dá 1 quilômetro. Da portaria até lá? É. Então bem curtinho, né? Bem tranquilo de fazer. Pertinho do centro da cidade também. É sentido vindo de Carrancas para Lavras. É. Pelo asfalto. Primeiro ponto aqui é o Poço da Toca. A piscininha top, ó. Muito boa essa piscininha. E vamos seguir para o próximo poço aí. Caminho todo com rochas. Bacana. Vamos olhar aí o Poço do Sossego. Todo mundo ficar tranquilo. E aí, trouxe tranquilidade para vocês? O Poço do Sossego. Fundo de areia, né? Esse é o Poço do Sossego. Vamos lá para o atrativo principal, que é o Poço do Coração.
Formação lá do poço dá a imagem do coração. Bastante laminha aqui no caminho. Essa época aí muita chuva, né? Eu não sei se sempre fica assim. E o solo aqui é pretinho, pretinho. Como que ficou o Ravizinho na lama? Aqui, olha. Fala que a mamãe jogou lama em você, filho. Batizou. Tua mãe te batizou Olha. de lama, né? Lama até no cabelo. Vamos Ó, tomar a banho. mamãe cheia de lama nas costas também. Agora estamos lavando o pé. Lama de verdade, né, Clarinha? É, já até subi aqui. Chegamos aqui no coração. Papai também encheu a mochila de lama. Depois você que limpar. Né? Ainda não consegui enxergar não. Ah, aqui embaixo é a ponta, né? E lá em cima é o coração. Bora entrar. Filha, vai botar no biquíni. Que palmada que eu aqui na bunda. Meu Deus! Tá doendo muito na bunda. Cai de cana na água. Caraca! Que palmadão, estalou! Vocês escutaram o barulho? Pau! Olha lá, Clarinha, tá brincando na pracinha de Carrancas. Isso aí. Vai lá, mostra aí pro pessoal o que você consegue fazer. Pera aí. Ai, força! Força! Isso aí! Assim a gente tá passando nossa quarta-feira de cinzas. Comendo na praça. Mostra lá mais ao fundo aqui. Olha que lindo. Olha. Igrejinha de Carrancas. Pracinha ótima, né? Que as crianças estão brincando. Linda a praça, né? Ravi já brincou, escorregou a primeira vez no escorrega. Papai segurando. Foi até com a Clarinha já. Desceu. Opa! Engasgou. Vamos papar, daqui a pouco eu tenho que trabalhar. Isso aí. Ia ficar brincando. Isso aí.